O isolamento do local deve ser feito nos próximos dias. A secretaria vai fazer um levantamento técnico para instalar uma cerca de contenção para impedir que as pessoas cheguem até o topo da cachoeira. Local de onde caíram Bruna Virgínia, de 23 anos, e Matheus Mendelli. Ela morreu no hospital e ele apresentou melhoras, mas segue internado na UTI. O terreno, de 22 mil metros quadrados, é de responsabilidade da Secretaria de Estado de Agricultura e Pesca, mas vai ser cedido para a Prefeitura de Florianópolis, que poderá investir na infraestrutura para a visitação.